Olá, telespectador do Amazon Sat, programa Literatura em Foco, claro, gravado aqui no Seringal Hotel, que recebe o nosso convidado, a nossa equipe, com um café da manhã delicioso. Vou conversar prazerosamente com o professor doutor Afonso Luiz Costa Lins. Vamos falar da sua tese de doutorado, uma obra inédita que traz uma proposta também inédita, o caso da Amazônia e suas possibilidades de uma entrada fluvial pelo Caribe, unindo o Mercosul em consonância com o direito ambiental. Essa obra traz uma proposta nova para um modal importante da Amazônia, que são nossos rios. Professor, vamos falar desta Amazônia e a comunicação fluvial pelo Caribe, unindo o Mercosul. O Mercosul até hoje não deslanchou, até hoje não disse para o que veio. O que fazemos de troca de experiências e importações e exportações através do Mercosul ainda é muito pequeno para a proposta do Mercosul. Como é que o senhor propõe essa comunicação fluvial? Como é que o senhor encontrou esse tema e, em cima desse tema, fez o seu doutorado? Ok, Abraham. Primeiro eu quero dizer que, com os meus cumprimentos, que, na realidade, o canal fluvial que se pretende fazer na Amazônia seria uma união do rio Orinoco com o rio Negro, através de um rio pouco conhecido, que é o canal do Caciquiare. O canal do Caciquiare tem apenas 365 quilômetros, daria para você conseguir fazer neste canal um meio de comunicação dos dois rios. Eu procurei, na realidade, o apoio argentino da nossa universidade lá em Buenos Aires, porque, como você falou, o Mercosul não deslanchou. Mas o argentino em si, ele vibra com o Mercosul. E quando você fala em alguma coisa, ele lembra logo o Mercosul. No início da minha tese, eu não abordava o Mercosul e eles exigiram: vamos trabalhar com o Mercosul. E eu tive uma sorte muito grande em nós conseguirmos a entrada da Venezuela no Mercosul. Com a entrada da Venezuela, facilitou mais a nossa pesquisa. Eu já tinha um trabalho muito grande com referência aos nossos rios. Eu sempre fui um desbravador e procurei correr. Eu naveguei esse Rio Negro todo. E com isso, na realidade, se pôde ver, viu, as diretrizes tomadas. E eu pude, inclusive, chegar a vários fatores que nós vamos narrar aí, inclusive sobre meio ambiente, dado a minha possibilidade de pesquisar bem. E você sabe que em uma tese, doutorado, o que vale é a pesquisa. E quando você levanta um problema e consegue trazer ele à tona com pesquisa, fica muito mais fácil. Então eu posso dizer a você que, se nós conseguirmos fazer com que o rio Caciquiare se transforme num canal, baseado em vários exemplos que eu cito aí, inclusive o canal de Alsácia, o canal dos Grandes Lagos nos Estados Unidos, são canais que possibilitaram realmente a união de rios. Se você andar por essa Amazônia toda, percorrendo nossos rios, você vai ver que quase todos, Rio Juruá, o Rio Purus, todos eles são sinuosas. Que você, para percorrer, tem que passar um dia de manhã aqui e outro no mesmo local do outro lado. E você diria, como se pode fazer tudo isso? Tudo é possível, desde que haja boa vontade e haja interesse. Claro. Vontade política, especialmente. Política, especialmente. Eu posso inclusive dizer a você que existe um tratado entre o Brasil e a Venezuela de 1994, assinado, em que foi delegado competência aos Ministérios das Relações Exteriores, tanto do Brasil como da Venezuela, para que se conseguisse fazer um canal unindo o Rio Orinoco ao Rio Amazonas. Só que isso aí tem mais de 20 anos, foi em 1994. E não se fez mais nada, não foi tratado nada.
E hoje em dia, a desculpa que existe são a crise política que existe. E tudo você esbarra na crise política e não se faz nada. É preciso que alguém tome a iniciativa de começar a pensar em fazer alguma coisa. Professor, como o senhor trata, por exemplo, o meio ambiente neste segmento? Sabemos que para a construção de um canal haverá muitas possibilidades de agressão ao meio ambiente, mas o senhor se preocupou com isso e traz inclusive propostas para o meio ambiente. Vamos elencar essas propostas do meio ambiente. Deixa eu iniciar dando um exemplo recente. O canal de Suez, ele foi melhorado recentemente e precisou mexer no canal. E, logicamente, foram usadas o quê? Técnicas modernas que existem através da derrocagem e da dragagem. Você quando vai fazer a dragagem de um rio, você mexe com ele e nós temos na nossa tese um fato interessante. O nosso Rio Negro, lá por São Gabriel da Cachoeira, ele tem pedras à vontade. A navegabilidade é difícil. Você teria que mexer com este rio, na realidade. E quais são as técnicas modernas que existem hoje? Você, quando vai fazer uma dragagem, você precisa primeiro fazer um derrocamento. O derrocamento nada mais é do que a trituração daquilo que existe. Você cria um canal como se fosse um duto em que você, tudo que foi captado, você joga naquele duto e ele vai desaguar lá onde você determinou. Com isso aí você evita a poluição no rio. Quer dizer, você tomará todas as providências necessárias para que isso aconteça e você possa mexer com essa derrocagem e que a dragagem não venha a prejudicar o curso normal do rio. Eu vou lhe dar aqui um fato interessante, porque na pesquisa você colhe muita coisa interessante. E quando o presidente da Venezuela, Hugo Chávez, tomou posse no ano de 2000, o presidente do Brasil era o Fernando Henrique Cardoso. E ele resolveu, então, fazer uma visita de cortesia ao Hugo Chávez. E foi lá. E, na conversa, eles trataram, o Hugo Chávez provocou, porque ele já tinha o interesse em que o Rio Orinoco tivesse uma união com o Rio Negro, obviamente com o Rio Amazonas. E trataram do assunto. E o que é que houve? O Fernando disse, mas nós temos problemas com o meio ambiente. E o que é que o Hugo Chávez, naquela brincadeira, que ele era muito humorístico, ele disse, isto não é problema, se sou eu estou na bamba aqui, e vai à frente. Aí disse, não vamos mexer com isso, o Brasil é muito mais respeitoso com referência ao meio ambiente e tal. Ele disse, não, só foi uma brincadeira, só para dizer que a gente pode fazer. Então, veja bem, na realidade o que ocorre é que ele quis dizer que tudo é possível fazer. Ou seja, você precisará, para a concretização de uma tese como esta, de abrir um consórcio internacional, através de uma parceria entre o Brasil e a Venezuela, que são os dois grandes interessados na União dos Rios, e com isso beneficiar os outros países que compõem o Mercosul. Por isso que eu falei no início que a entrada da Venezuela no Mercosul veio facilitar realmente o desenvolvimento da tese. Hoje em dia você já tem inclusive a Bolívia fazendo parte do Mercosul, precisando de homologação só de dois países. Os restos já foram homologados. E um deles é o Brasil, que não fez a homologação ainda. Mas que a Bolívia também já faz parte do Mercosul. Então veja que hoje em dia você não tem só a UNASUL, você não tem só a OEA, você tem
o Mercosul que está começando a querer se desenvolver. O que precisa é você sacudir um pouco o gigante. Eu tenho a impressão que com essa peça, com a possibilidade de se chegar até o governo brasileiro e o governo venezuelano, porque deverá haver um acordo internacional, já existe o acordo formal de 1994, o que precisa é se revirar e fazer com que os países se interessem para isso. E lhe garanto que a Argentina está de portas abertas, porque ela é talvez quem mais defenda o Mercosul. Professor, o senhor faz uma afirmação que todo mundo fala, mas ninguém procura defender de uma tese. O senhor diz que o nosso futuro está nas águas, está nos rios. Por quê? Eu tenho a impressão que é o meio que existe mais barato possível. Você especialmente o canal fluvial, viu? A entrada pelo Caribe, ela atingiria o Orinoco. O Rio Orinoco é o grande rio da Venezuela e conseguiria, no braço que ele existe, que é o Rio Caciquiare, chegar até o Rio Negro e o Rio Amazonas. Ora, o que é que você tem na Amazônia? Um manancial grande de rios, pouco utilizável, porque você que conhece a história do Amazonas sabe, inclusive, que quando os ingleses vieram para cá, e que inclusive fundaram a Amazonrive, depois Sinap, depois Enasa, viu? Eles corriam esses rios todos e tudo era possível fazer. As nossas comunicações que existiam na Amazônia sempre foi através de rios. Ora, você fala em rodovias, tudo bem, a rodovia, mas se você for levantar o custo de uma rodovia... É um modal caríssimo. Muito caro. E ao passo que o canal fluvial, os rios já existem, é só você adequar. Ora, o Rio Negro não é navegável totalmente. Sim, não é. E por que nós não podemos fazer com que ele continue? Ah, é o meio ambiente? Vamos encontrar a solução para o meio ambiente. Nós temos que enfrentar os problemas. Claro. E estes problemas nós estamos direcionando para que se possa, através dos rios, fazer com que o nosso polo industrial do Amazonas faça um intercâmbio melhor com a Argentina. A própria Argentina, eu sugeri para, em Buenos Aires, para os nossos professores, na tese, de que, inclusive, poderia ser utilizado o polo industrial como se fosse um entreposto. A própria Argentina poderia colocar um entreposto na Amazônia e fazer aqui. Eu estive na Federação do Comércio com o nosso presidente Roberto Tabre e verifiquei com ele, inclusive, que ele tinha recebido uma comitiva muito grande de empresários argentinos que vieram tratar de problemas da Argentina comercialmente com o polo industrial de Manaus. E a Federação do Comércio se interessou por isso aí. Agora, o que precisa é nós tentarmos a solução de encontrar uma saída, que seria a entrada fluvial, que também seria a saída, porque seria um jogo de vai e vem, e você teria como fazer com que tudo aquilo que é produzido no polo industrial de Manaus fosse colocado no Caribe muito mais em conta do que é feito atualmente. Esse processo todo, Afonso, gerou uma pesquisa muito séria e muito profunda. Quais as dificuldades que você teve para levantar todo esse material? Olha, tudo é difícil na Amazônia. Até você conseguir chegar ao livro é difícil. Mas, aliás, você publicou o livro em dois idiomas. Em dois idiomas. Especialmente porque eu tive que lançar este livro também em Buenos Aires, lá na UNSA, que é a Universidade do Museu Social Argentino. Uma universidade muito conceituada, muito antiga, e que o meu orientador, que teve a gentileza de fazer o prefácio do livro, ele é de uma competência tremenda. E veja, Abraham, uma coisa interessante, é que o argentino, ele hoje se preocupa mais com o polo da Europa,
Entendeu? Ele não se preocupa com o polo dos Estados Unidos. E quando você chega para fazer um estudo de competência, eles falam lá três línguas. O espanhol em primeiro lugar e depois vem o francês, o inglês, mas eles se preocupam com uma língua, até porque eles têm a facilidade de ter a comunicação com a Espanha, que é o próprio espanhol deles. E hoje em dia o espanhol é uma língua que é muito importante ser aprendida, porque ele traz realmente alguma coisa de novidade. Se você chegar, por exemplo, em Miami, lá você encontra o espanhol. Os latinos estão lá. Estão lá. Então esse é que eu tenho a impressão que a solução encontrada, e por isso eu fiz questão de também colocar a versão espanhola, até porque eu já mandei esses livros para Buenos Aires e está sendo divulgado lá. E logicamente que você vai ter, Paulo, eu deveria estar em junho, mais ou menos, em Buenos Aires para receber o meu diploma já todo autenticado pela Embaixada Argentina. E logicamente vou ter uma chance muito grande de tratar com eles lá assuntos na universidade mesmo, que interessa, porque eles se interessaram muito pela tese. E o que eles sonham com o Mercosul é muito importante. Tá certo. Professor, nós estamos chegando ao final do programa e agora o senhor tem a possibilidade e a oportunidade de se despedir e, naturalmente, apresentar seus agradecimentos. Bom, eu quero agradecer especialmente a um amigo de longas datas, o Abraham, nosso amigo há mais de 40 anos, e me deu essa oportunidade de eu trazer realmente o conteúdo de um livro para que pudessem conhecer e saber que a Amazônia precisa ser divulgada, a Amazônia precisa ser conhecida e os seus rios acima de tudo, porque nós não sabemos aproveitar os rios. Aí também você vai encontrar a possibilidade de um pouco de história da nossa cidade de Manaus para que se tenha uma noção de que o polo industrial de Manaus precisa ser divulgado e precisa ser conhecido. Tá certo. Bom, eu agradeço a presença do professor Dr. Afonso Luiz Costa Lins, agradeço a você, telespectador, que nos acompanha. Agradeço especialmente aos nossos patrocinadores, Importadora TV Live, Magistral com Magistral e Magistral Gold, mas renovo o convite para estarmos juntos na próxima semana nesse mesmo canal. Claro que eu vou te encontrar com um novo livro falando de tudo que se produz na Amazônia. Até o próximo programa, como Deus haverá de permitir. Até lá.